Esse chute que eu tô mandando aqui, ele é menos 4, mano. Consegue punir se, no, se, eu defender, se você defender. Por isso, vou até parar de usar. Caralho, mano. Ô, oh, boa, velho. Ó. Viu, pô? Quase, cara. Send you to hell. Cara, eu acho que eu tenho que mandar um Horus. É bem mais jogo, né? Pra pegar esse. Tão devagar pra fazer isso, né? Menos 4. Acho que não precisava desse Horus X. Mano, e pra garantir, hein? Só gostando de jogar o Resident Evil 2, o remake? Vai, cara. Ah. Oh. Caramba, mano. Churiuca. Nossa.
Caramba, mano. Eu não sei se é punição, hein. Nossa. Caraca. Ai. Essa barra cheia esse metrigo aí, véi. Caramba, mano. O cara de Azure Raffles. Andou e marcou, deixa eu olhar. Terminar FT, o Donnie ali. Joguei torto, é o status. Tem que ficar ligeiro, mano. Se, ó. Cara, interessante a forma que você usou, hein. Ó. Me enganou, mano. Caramba, Denim. Yokai, o peido. O quê? Chegou? Mano, 4 meses. Mano, isso é uma alerta de ontem ou é impressão minha? Mas obrigado pelo sub, cara. Peido Reverver. É o de ontem. Caramba, mano. Os subs estão chegando via fax aqui, velho. What the hell? Ryuken, gacha! Shuri, o repá! Escorrer esse que mandou, mano. Roberto! What am I fighting for?
Dead. É um alerta de sub, velho. What am I fighting for? Vaccine Pugan. Eu voltei. Tem uma ladinha. Luta de quem, velho? Mirror Match. Acho que eu vou acabar pegando. Acho que isso é animar com os meus mains, véi. Mano, chega uma Akuma, né, véi? Jogar na demo? Cara, a galera tá comentando aqui que o Jotro comentou que jogou, véi. Eu joguei só pra testar mesmo, tipo, as configurações e ver se tava funcionando na stream, véi. Mas depois a gente vai dar um pulinho lá, véi. Até o Ryu que não gosta de jogar com ele. Achei que só ia... Ah, tá. No caso, você curtiu o Ryu, então, hein? Caramba, lá de... O ponto fraco é a defesa, cara. Você defender, mano. Damn it. Ah!
É bom esse? Qual? Caramba. Damage. É, meu ponto fraco é a defesa, mano. Nossa. E mandar o Jimon sem... Quem curte o Jojo, né? Você diz, Denis? Eu só assisti até a terceira, velho. E a terceira eu ainda vi pulando, velho. Caramba. Caiu. Saiu do Genjutsu já, velho. E agora? Isso, cara, saiu do Genjutsu, mano. Hadouken, mano. Preciso aplicar isso mais, sabia? Essa variação. Não sei se funciona. Acho que não. Dá o Hado. Dá o Hado. Saco. Oh my god, the demon! Ganhou a luta já, velho. Luan, como é que tá, velho? Boa noite, ó. Pegou a Kyra no Game Pass? Tem crossplay, velho. Como estão? Tranquilão, mano. Olha, Nuno, a gente tava trocando ideia, velho. Hein, buddy? É você que tem o Metal Slug na Amazon, né, velho? Você o Bafo, né, também. Get lost. O site disse que sim. Eu peguei esse Metal Slug horroroso, cara. O 4? Cara, 4 eu joguei com o Samuel aqui. Foi de boa até, né? Gameplay dele não é tão... Acho que o do 1, o do X, pra mim é nostálgico, cara. Nostálgico. O do X é nostálgico. O do 3, eu tinha visto a gameplay, eu falei, cara, esse jogo é bom, velho. Consegui jogar aí com o Diostra, mano. Foi massa, né? O 3 é muito bom, cara. Eu show you. Cara, eu vi...
O... Cara, muito estranho isso, velho. Se você libera o local, acho que você tinha que liberar o... online, velho. Mas eu acho que eles liberaram online. Eles só não liberaram online. Se bem que a demo é mais pra ver se o jogo tá funcionando, né? A demo. Não seria uma demo pra testar o online. Olha os caras, velho. Nossa. 1-0 pro... Parlin, né? A luta tá equilibrada, véi. Vantagem do Aladdin. Farofa, você pegou a leitura? Punição do Chores. Ó, e também, porque tenho certeza que você vai curtir, especialmente tartarugas. Mano, o Tartaruga Ninja e o Guilty Gear, cara. Pelo que eu vi do Tartaruga Ninja, eu acho que vai... vai render, mano. Tá indo pro stun. Marlo baitou a... o Super. Tats. Caramba, mano. 3 horas e acaba já. E tem fator gameplay, né? Assim, replay. Fator de você rejogar o jogo. Como é que é o multiplayer dele, velho? Como é que é o multiplayer? Tenho curiosidade. Pode entrar 4 players, é isso? Tipo, você tem que criar um lobby lá. Algum TNT de Super Nintendo. Mano, só acho que o primeiro. Aquele que é uma fase vermelha numa ponte lá, velho. Mas foi bem pouco. Não, mas como é que é o... Eu falo, não é jogando, mas é pra encontrar as partidas, entendeu? Por exemplo, se eu abrir o jogo por convite. Ah, não é um... Hey,
Não, Joestra. Ai, cara. Nossa senhora. Caramba, tá ligeiro, hein? Bro, democracia, meu amigo. Tem um follow-up depois disso, né? Ai, pô, oh, uma pergunta no... Nós aqui jogando de saguão e yokai. Um campeonato amador, um torneio, no caso, tem essa opção. Cara, tinha um tempo atrás, mas eu não sei como é que tá hoje. Caramba, esse me pegou no backdash. Caramba, mano. Eu lembro que tinha uns jogos do PS2 com essa possibilidade. Cara, o Tekken tem, mano. Inclusive tem uma conquista associada a ganhar um camp. Caramba. You can't escape. You can. Horrível, tipo a música. Ai, cara. Pelo mano. Fui pra sujeira, velho. Você ainda conseguiu sair, velho. Cara, você ainda conseguiu sair, mano. Yeah.
Ah, mano. Drop no drop. No A, velho. E escapa do super. Ó, oh, apertei a garra. Falou, rapaziada. Hein, Buddy, vai dormir, mano? O que tá rolando no SH, mano? Puxaram. What the hell, velho? O que tá rolando, cara? Bro, não tô entendendo nada, velho. Me sumi, gato. Tica. A gente usa isso aqui, velho. De outro, só tem um buff da. Da comida, mano. Dropou? Caramba, mano. No chance. Ai, cara. Esse é o meu. Essa música aqui. O cara tá bufado, velho. É o Hunting Horn do Just, velho. Esse é o meu. Tava jogando lá o Generations, mano. Tempo! Do Ken. Thank you. Volta nas antes. Aí, Balaça, velho. Partiu de rank, mano. Caraca, os caras tão fortes aí, velho. Thank you.
Good. Cara, é engraçado. Mentira. Poxa, mano. Mas que diabos, cara. Caramba, mano. Oh, I hate you, Barry. E essa tá... Puxa, tá aberto esse SR aí, viu? Será que puxa? Yuck. E essa torre, como é que tá, velho? Não, isso não está acontecendo! Não há razão para eu ir para o que? O que estou lutando por? Nossa, mano. Satora mandou... Ei, mano, você mandou um vídeo hoje aí no... Bro. The feels, cara. Mirou lá, como é que tá, véi? Ah! Uh-oh. Boa, boa, mano. Semana que vem, Golden Week? Vai, semana que big brains. Big brains, very big. Roberto! Roberto! Cara, já... Ih, rapaz. Cara, essa música é boa, mano. Opa, conversões. Vai. Caramba. Tentar. Ah!
Falta o autocorrection aí. Júlio, repa. Pra quem não, a quest da guilda da Freedom Unite. Então tá cool, mano. Cara, Freedom Unite. Os guerreiros, mano. Os MHs, mano. Ficou preso ali no esqueminha. Molten Snakes. Choryuken. Opa! Uou, headset, velho. Combo? Acho que não, né? Cara. Ai. Thank you.
Esse drop foi acidental, mas como você demorou pra levantar, cara? Aí eu ainda tava close, hein? Você demorou de levantar. Isso é menos 4, né? Teoricamente eu consigo punir. Isso. Tô com a impressão que a... Deixa eu dar uma olhada na proporção aqui da... A tela tá meio larga, mano, é uma impressão minha. Acho que ela pode ser tipo mais assim. Descer um pouquinho mais. Foi nessa. Hein, Eldrei, cara. Depois da ideia lá, velho, pra gente fazer esse Freedom United, cara. Você precisar de ajuda, mano, principalmente nas urgentes, cara. Só dá ideia lá no Discord que eu faço a quest lá rapidão contigo. Tenha uma boa noite. Boa noite você também, cara. Cara, trade ainda, velho. Por que que eu... Eu queria saber por que que os subs estão demorando pra chegar um alerta, velho. Cara, o alerta de sub vem da onde, velho? Deixa eu dar uma olhada. Green Labs. Deixa eu abrir o Stream Labs aqui rapidão, velho. Shinryuken. I got you. Mano, o 3G. Demorando pra chegar a informação. Será que é coisa da Twitch, véi? Depois eu vou dar uma olhada. Quase agarrão. É, mano, depois desse status aí... Eu tô sendo muito negativa. Nossa. Você pegou a leitura, né, véi? Opa. É, o Parler tem acesso a esse command grab, isso que é a isso aí, né? Se não foi um combo, podia ser, teria formas de escapar, man. Pulando ou farofa, man. Ou backdoor.
Ó, backdash. Tá vendo aí, Aladdin? O Alex, eles têm uns comandos, mano. Os command grab. Se você usar o backdash ou pulo. Ó, esse aí também, ó. Rear reversal. Porque se você defender e mandar o throw normal, não funciona, né? Ó. Aproveitou, né, menino? Eu falei V-Trigger? É o V-Shift, velho. V-Shift, é. Gameplay avançado, mano. Nesse jogo, acho que tem... Chama arquétipo, sei lá, velho. Tem, tipo, os bonecos sem estilo, velho. Tem basicamente três estilos, velho. O Shoto, que é o mais tradicional, velho. Ryu, Ken e tal, Akuma. You can't escape. Mata? Mata não, velho. Os Grapplers, que são os que agarram muito, velho. E os Owners, que defendendo e dá um mecânica aqui, né? E aí o que acontece, Aladdin? Ele corre um risco muito grande, mano, o Grappler, quando ele erra esse agarrão aí, velho. Você tem que punir esse... Quando ele errar, tem que punir severamente, velho, porque ele fica muito tempo parado, velho. E ele ainda toma mais dano. No próximo, o próximo combo, ele vai tomar mais dano, velho. Ele vai pegar encounter. Vamos ver se serve pra você usar no tutorial de spray, né, velho? Tutorial de tô apanhando aqui. Tem que sair dessa jogada, velho. Fresh count. Nem saber que tinha. Mano, tem quatro. Rathalos, Negigante, Kirin e Ginogre. Que é a Mika. A Mika tem o Ginogre. Kirin é da Ibuki. Negigante, véi. É o Blanca, mano. Jostro usou uma vez, eu acho. Ou fui eu, véi? E aí, Andrew, como é que tá, cara? E hoje? Cara, talvez mais tarde, mano. Tava a fim de terminar aquele set lá do Lagiacos, cara. Só falta um itemzinho pra fechar o set. Tava revendo. Você viu que saiu a caçada lá, mano? Postei lá no YouTube. Pô, vou até deixar aqui, véi. Esqueci, mano. Vou chamar, beleza, né? Eu dou ideia lá no Discord aqui também, né? O curioso, mano, que ele tava usando um set. Ele tava usando um set que tinha aquela skill speed setup, velho. A fraqueza dele sou eu, cara. A fraca Riffles, mano. Então, parry Yokai, velho.
com a Dragonator. Retado, mano. Sats. Olha o dano, cara. Bro. Era pra vir mid, né? Isso aí. Dropei, mano. Cheirador, mano. Como é que tá, véi? Cheirador e bafo, véi. Ah, you're here. Como é que tá, cara? Boa noite, mano. Uma vez Flamengo, cara, tô chovendo. Isto. Só dropou o CA, velho. Eu acho que era pra mandar, velho. Vamos ver, velho. Tem que focar, mano. Eu não sei, esqueci que eu tinha isso, velho. Oh, quase, cara. Ai, mano. Eu esqueci que eu tava com isso, velho. Ih, mano. Uh-oh.
Cara, eu tô com outro, né? Que porra? Nunca toquei nele. Eu acho que é o Kido, né? Que manja. Se eu não me engano, é o Kido. Caramba, mano. Ai, caramba, eu choro de quem não passa, véi. Mega Man 7, meu amigo. Autocorrect, mano. Saiu do Genjutsu. Ai, com estilo. Autocorrect, mano. Beleza, indo do Flamengo, né, mano? É o buff do Aladdin, cara. Cara, que massa, velho. Tava testando um pouco mais aquele Mystery Mod. O G tem Air Dash? Caralho, mano. Que Flamengo. Caramba, mano. Ai, cara. Cheguei no Gold. É, o Gold é legal que tem a conquista, mano. Cara, mas sei lá, mano. A gente sai do Gold, mas o Gold não sai da gente, mano. Oh. Viu? Fez o cadastro. Mano, eu entrei no site lá, mas fiquei meio perdido, cara. É um site gringo mesmo, mano? Rainmaker.
com esse nome, né? Eu, caralho, eu tô no site certo, mano. É bem de boa. That's a Mike Hollywood, cara. Olha lá. O que pegou é leitura, mano. Cara, foi pra cima. Uou, uou. Ai, mano, engraçado isso aqui, hein? Eu vou pedir coisa da Square, mano, vou fazer o cadastro lá, hein? Pegou a leitura, se errar a farofa, tá na Bíblia. Em Nisha, como é que tá, hein? Oh my! Ah! Deixa, churiu, repa! Shoryuken! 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 Caramba! Era counter? Quero sair do time, véi. Ai, que pulo, mano. Que pulo, cara. CPU 8 faz uns combos insanos? Caramba, vocês estão me deixando curioso, véi. Bro, meu Hadouken, cara. Caramba. Boa. Se pegou foi leitura, cara. Os caras saem ganhando, né, mano? Ai, é. Você divulga, né, os jogos pra galera, né? É legal que você aproveita e tem o jogo, né? Ai! Ai, ai, ai! Ai! Bro, cara, me tirou minha vida inteira nos poucos, véi. Side switch. I suggest you stay down. Tá muito da hora, véi. Carai, mano. Que defesa, moleque. Ligou a defesa ali, véi. Cabulosa. E a punição, véi.
Veio. Acho que eu vou mandar um rolezinho mais... overhead. Que cara. Ai, caralho, velho. Mano do céu. Cima, mano. Overhead, velho. Caramba. Esse confirm foi insano, velho. Ah. Achei que era overhead. Ah, mandei mesmo assim, velho. Ah, era o... Cara, eu sabia que vinha isso, véio, mas eu também não sabia reagir. Rapaz, é bem maneiro mandar e-mail. A coisa mais normal é tomar um vácuo. Mas dessa vez falaram, hein? Ainda fazendo, cara. Eu caí, hein? É normal assim você diz de o não você já ter, né, mano? Tava lendo as mensagens que você mandou aqui que eu não tinha lido, velho. Cara, tem que começar a correr atrás dessas coisas, mano. Porque. Por exemplo, o Street Fighter 6, velho. Tivesse dado ideia lá de alguma forma. Tem que se arriscar, né? Cara, o. Outro exemplo, mano. O. Sunbreak, Monster Hunter Sunbreak, velho. Sunbreak eu só joguei porque o It Storm aí chegou e fez a boa, velho. Brother falou e falou, mano. Cara da China, mano. Tirou a camisa.
Eu ainda tava jogando o Word na época, né? Opa. O Elden Ring também, mano. Elden Ring. Walter aí, velho. Deu a moral. Caraca, leitura, meu amigo. Baixar um pouco o volume do jogo aqui, né? Cara, porque eu fico pensando um pouco com cabeça de streamer, digamos assim, né? Porque assim, até da Twitch aqui, eu até peguei um dinheiro que dá pra comprar o Street Fighter. Mas tipo, seria o salário da stream, mano, todinho, cara, pro Street, mano. É um negócio meio... Agora que eu tenho esperança de conseguir jogar. Hoje eu fui em uma entrevista e fui aprovado em Aladdin. Cara, brabo, mano. Yokai, meu amigo. Em Aladdin, cara, parabéns, mano. E já tá dando aquele nervosismo do primeiro dia? Às vezes rola, né? Mas... Integração, mano. Enish Yokai. Integração seria o quê, velho? Integração. Pegar umas coisas. É agilizar com antecedência. Cara, overhead. Você ir na empresa e ser apresentado tudo como funciona e tal. Ah, velho. É tipo, antes de você começar isso... Cara, tô lembrando aqui dos primeiros dias de trampo aqui. É bom quando você começa assim numa empresa bem estabelecida, velho. Nossa, cara, o valor da carteira assinada, mano. Nossa, surreal, hein? Surreal, mano. Yo, cara. Se bem que hoje em dia a galera faz muito aquele esquema de você... Ela pede, ah, faz PJ aí, velho. Faz uma PJ. Abre uma PJ e... A gente vê, velho. E Recenner. O equipamento pro home office. Ah, recebeu. O equipamento pro home office. Massa, mano. Cara, trampo em casa é excelente, velho. Que ter uma autodisciplina aí, mas a facilidade ajuda muito. Caraca, velho. Ajuda muito, mano. Só de você não pegar engarrafamento, não ter que sair de casa, você economiza passagem e tal.
Moonstone. Tonic. Love dos amigos, mano. Se quiser colar, mano, só passar a ideia, né? Faz tempo que eu não faço um Saguan Yokai, mano. Creio que antes do dia 10 do mês que vem, eu já tenha começado a trabalhar. Teria que baixar essa bomba aí de novo. É uns 50 GB esse, velho? Cara, o triste é o Tekken, mano. GG, velho. Acho que eu não tenho ele. Ah, leve agilizado ali, mano. Nossa, cara. Pegou. Use, né? Fala. O retado, velho. Ele foi atingido, ó. Essa... Cara, eu gostava de uma... Que era a música tema do Nash? Não. Tem uma música tema massa do Bar, velho. Da. A fase do Bar lá, velho. Lembrando esse fato aleatório, velho. Cara, agora. Muita coisa, mano, do Street a gente perdeu, porque não... Principalmente de tela, né, velho? Porque a gente só joga nesse training stage aí, velho. Pra evitar o lag, né? Se eu fizer isso... Deixa eu ver aqui. Isso aqui é da hora, né? Como está as configurações do saguão? FT2, mano. Essa, como é que tá, véi? Para o mistério da madrugada, véi. Para pensar que escova os dentes é a única forma que a gente tem de lavar nossos ossos. Verdade, mano. Tá achando que a gente vai ter 6, mano? Eu só testei as configurações, velho. Ainda não vi qual que é do jogo. Saguão dando uma esfriada, a gente dá uma testada, velho. Tipo, eu só entrei pra ver se tava funcionando na live. Não tava até, velho. Não sei se você acha isso do lado ou muito bom. Cara, eu acho acessível, mano.
Ah, mano. Yeah. Overhead. Let's go, mano. Se tirar metade só do dano, mesmo se for acessível, não vai ter vantagem de usar. É, vai ter, teria que... Você teria que treinar pra usar o outro, véi. Cara, eu jurava que eu passava por baixo. Caralho, véi. É instantâneo esse negócio. Reset americano, hein? Eu meti o dash, ele comandou o pulo, hein. Oh, mano. Caramba. Quick rise, mano. Ah, tem que tomar um banho depois dessa, cara. Joguei sujo, velho. Oh. Caramba. O cara tava ligeiro no Hadouken, mano. Só o disfarçamento ali, velho.
eu tô tentando. Acho que eu tenho que fazer uma coisa mais simples, tá ligado? Beleza. Meu amigo, caramba, foi porque você mandou um super, cara. Quer dizer, não, cara, foi planejado, cara. Calculado. Oh, não funciona. Ah, vai eu de novo. Peidei aqui, vem. Não, meu Anuk. Caramba, mano. Oh, mano. Cara, veio no pulo, velho. Vixe, eu tri... Mano, eu vou testar lá o streetzinho lá, cara. Depois, mas... Em breve aí, cara. Caraca, mano. Do confirm do Black Star, cara, é muito, muito forte, cara. Quer dizer que não foi um confirm, mano. Agora foi, caralho. Ai, mano. Yokai, meu amigo. Caramba, mano. Só se eu fizesse dois YouTubes, né? Ou três? Tipo, vários canais pra conteúdos diferentes. É um canal do Saguão e Yokai. Os VODs inteiros. Cara, mas eu acho que esse tipo de conteúdo alguém assiste, velho. Sempre tem alguém que assiste. Backdash ali, bem executado. Parte do parrinho, hein? Do Black Star, hein?
Essa roupa do Nash tá parecendo um personagem de Metal Slug, velho. O Smurfzinho que tava no começo da carreira, basicamente. Tinha bastante views. Eles mesmo assisti bastante? Sério, velho? Tipo, era... Cara, eu acho que o melhor horário pra live aqui seria... Talvez... Se fosse falar um tempo ideal, acho que talvez 5 horas até... Umas 2 da matina, velho. Só que aí daria quanto tempo de live, velho? 9 horas? Vou postar os votos, vai ser uma lua por conta disso. 20. Tinha pensado por isso lá, não é? Your guard is down. Tem umas 22 e 20 e pouco, né? So just stay down. Cara, qual estágio é essa música, man? Shadaloo Base, mano. Não, mas ele tá falando de live do César. No horário que ele fica. Que o Aladdin faz live aí também, inclusive. Aladdin, mágico. Aí, mano, quem não conhece o Aladdin, mano? Lives aí de live variadas, mas geralmente é o quê? Tu tira já perfil na minha cabeça. Em paz, fala pelo rank, mano. Cara, não é jogador de quem, mas é master, né? Entendeu? Também sou master, mano. Oh, também sou master. Quem é master, velho? Jogador de quem, velho? Os Kenas. Nossa, mano. Antes do... Cara, esse Azura... Ele tá fazendo cosplay, né? Do Azura Wrath, né? Eu assisti esse jogo no YouTube, hein? Algumas vezes. Esse jogo eu zero pelo YouTube. Aí ele... Cara, eu não lembro do... O Clavos, acho que ele não joga de quem não, mano. Eu falei essa... Eu que tava falando das viagens aqui, mano. Sakura é... Nossa, mandaram um desenho no zap. Ela com um pezão assim pra frente, velho. Que é o... O chute fraco em pé, não é? Ficou preso no PS3, que... E dizer pelo menos de forma convencional, né? Quer dizer, pelo menos de forma convencional. Então, hein? Dá pra jogar, né?
Mas, cara, o jogo ele é basicamente Quick Time Event, né? Pelo que eu vi, né? Ele é tipo um hack and slash com esses Quick Time Event que você meio que assiste, né? A história parece ser foda, mano. Cara, parece um anime, né, mano? Ele lutando com... o Buda, não é? Cara do... não é o Buda, não. É um bicho gigante lá, velho. Muda. Cara, acho que ele só usa um dedo, né? Pra tentar ganhar do Azura, né? Eu vi poucas coisas desse jogo no YouTube. E gostei muito, sim. E se eu não me engano... ih, farofou, velho. Show you! Tem o... sim, mano, é o preço. Meu YouTube foi de americanos aqui, cara. Tá fora do ar, será? Tem que baixar, depois pegar um... É, o cara joga de Sakura, né? Deixa eu ver se... ah, não, mas aqui é outra coisa, eu acho. Onde é que eu deixei essas músicas, hein? Ouch! Calma, Bafo, calma. Deixa eu ver o negócio aqui, hein? Beleza. A parte era igual, se for mais popular, ser odiado. O Luke, né, cara? O bicho era muito forte, mano. Bora lá, Klaus. Vira aí, mano. Ryzen! Yeah. Antiaéreo em dia. Agora. Bora, vantagem de vida pro Klaus por enquanto. Agora no meio a meio, vem. Jogo neutro. Conseguiu o corner e a pressão na ativação, vem. Tá o Zone. O Dex tá... fez um side switch aqui, trancou... mandou pro corner aí, velho. Que agora...
Mano, não confirmou, mano. Dropou, velho. Esse é o 6-1, velho. Pior que ele... Esse Luke aí, velho. Quando lançou, a galera falou, olha... O Luke vai ser um personagem que vai ter a cara do Street Fighter 6, velho. A galera ficou meio... com o pé atrás, velho. Porque eles queriam fazer um personagem. Eu, na época, eu fiquei meio... Caralho, velho. Podia lançar um personagem massa, tipo um Gouken. Um Oni, sei lá, velho. Aí lançaram o Luke, véio. Eu fiquei meio... Caramba, véio. Mas a ideia da Capcom era lançar um personagem pra dizer, ó... Esse personagem vai ter a cara do próximo jogo, né? E aí, eu acho que a apresentação dele no Street Fighter 6 tá excelente, né? Não sei, né? Mas vai ter no completo, né? O que chegou com dois pés na porta, né? O design é legal, o personagem é forte. E ele tem um set maneiro, né? No 6, né? Aqui ele... A galera pegou meio que um hate dele, porque ele é meio forte, assim, né? Chegava no campeonato, era tipo o Mirror de Luke, né? Como quem era, cara, desse Street Fighter 6 é a Juri? A Juri tá lá, cara. Chega na moto, né? Acho que o Blackstar concorda, mano. Ele é meio de Juri, né? Na demo tem, velho? Ah, então vamos dar uma brincada. Na demo tem o rosto. Beleza. E ela já saiu no jogo respirando por aparelho. É que ele já saiu do jogo respirando por aparelho? Esse é PT, cara. Mano, no 5 ele saiu bem forte, mano. Se não me engano, ele saiu forte, mano. É, se for analisar o Street Fighter 5 como um todo, mano. Nossa, lançou tudo estranho, né, velho? Não tinha nem arcade, cara. Marcelo, como é que tá, mano? Boa noite, mano. Aqui, velho. Isso é sério, velho. Marcelo, é quem não conhece aí, velho? Jogador de quem, velho? E o cara, velho. Ó, aí nem compensa esquentar a cabeça pra não ser um competitivo, sendo que o Avio já foi, né? É. Vixe, o pessoal vai parar de jogar um Street Fighter 5, basicamente. Cara, quando sair o 6? Mano, eu acho que não, porque vai ter muita gente que não vai conseguir comprar, velho. Vai ter a galera que fala, não, mas... O jogo tá todo diferente. Já nasceu no fim da vida, velho. O Street Fighter 5 já nasceu no fim da vida, o jogo ficou bonito. Cara, César, eu acho que não, mano, porque... A hype do 4, velho. A hype do 4 foi carregada todo dia pro 5, mano. Eu não queria nem saber, velho. Foi diretão pro 5, velho. A hype do 4 era muito grande, velho. Consertou completamente o jogo, hein. Mecânica é diferente demais. Foi ruim mesmo, cara. Leia, Shoryuken. Cara, ó.
Bro. O que que é roubado nele, mano? Out. O que vocês acham roubado nele? Do filme enquanto eles reagirem, né? Caramba, olha isso, hein? Isso foi buffering. Jōryūken. Shoryuken. Tenho medo de live action, né? Sensa corpo a corpo, combo, agarrão. Cara. Ah! Oh, Will. Shoryuken. Shoryuken. Come on. Oh, caraca, véi. Não mata não, véi. Cara, eu fui pro setup safado. Cara, Rosie. Mas eu acho que ela, o arquétipo dela é bem simples. Ela deve ser difícil de jogar, né? Mas pra jogar contra, eu acho que dá pra pegar rápido, né? Os esquemas. Ela é meio que personagem de gimmick, né? Aquela questão das cartinhas lá, de... Coloca a bolinha. Parece... É uma Menace, né? Véio? Praticamente. Ela é boa no neutro, né? Caramba, velho. O Guiri pontual aí, velho. Bro, meia-noite e 5, cara. Hein, gente, vocês topam em um Dragon Ball Fighters depois dessa aqui, velho? Quer dizer, depois de... Vamos ficar aqui mais um pouquinho, que chegou o Marcelo aí também, velho. A gente joga mais um pouquinho. Descontado 5 minutos da carteira. Caralho, mano. Só falta o game, mano. Bro. Nossa, mano. O Tatsu no... Tipo, no vácuo, assim, e o Horis, né, mano? Não ia ser o Street Fighter 6. É porque, cara, eu prometi jogar com o Guilherme, hein? Jogar umas partidas. Nossa, tô devendo isso aqui o DVD faz um tempo, hein? A não ser que você espere um pouquinho, Guilherme, mas... Eu não sei, mano.
que só tem dois bonecos. E aquele modo World Tour, né? Ryu e Ryu 2.0. Sora, Sora! Ah, Shoryu! Caramba, mano, não sabia que a Sakura fazia isso não, velho. Ó, chutinho e... Hoyoken, que eu comentei, hein? E não tem trem. Mano, o que que... Não, essa, velho, cara... O que que explica? Por quê, mano? Caramba, Runa, fazendo uma rage aí com 19 yokais. Gente, como é que vocês estão, velho? Boa noite, velho. Yokai, meu amigo. Como é que tá aí, Runa? Gente que não conhece o Runa aí, velho. Caramba, Mac, brigadão pelo follow, velho. Mac-chan, velho. Brigadão, hein, cara. Seja bem-vindo à live, Yokai, velho. Me trouxeram de volta. Hein, Justo, como é que tá, mano? Cara, a gente ainda não testou o Street, mano. Ó, acertou o parry aí. Ink, mano. Yokai. E Zenith, né, mano? A gente bem-vindo aí. Vem pelo Runa, antes de tudo, anime, hein, Mac? Bem-vindo aí, cara. Você tava jogando o que lá, mano? Fritando no saguãozinho aqui, né? A gente chama de salgão, velho. Você salga, né? Mas... Fico tranquilo aqui, velho. Às vezes eu jogo mais sério, mas fico mais tranquilo, velho. Nas ranqueadas que eu fico mais pistola, velho. Mandar um beijo lá pro Ink. Oh my God! Denuncia 1xDA100 Circunflex, DA100 Circunflex está usando um multidil para se livrar da calvície. O que que é? Eu tava no Gil, velho. Ai, mano, SH no Runa, né? Cara. Quem puder seguir o Runa aí, velho, o cara é brabo, velho. Jogador de Monster Hunter. Bom da guerra, né, mano? Resident Evil com dublagem do STR, cara. Cara, eu perdi a cena do Barry morrendo, cara. Pode se livrar da calvície, não. Hein, uma vez, hein, Runa? Eu não sei se você viu essa, cara, essa fita. Eu não sei se você vê essa fita, mas quando a gente colocou o mod lá, o Tick botou o mod lá do Metroid, a Metroid ficou com a cabeça careca assim, mano. Aí alguém soprou, eu acho que foi o Aladdin, mano. Ó, a esposa do Runa, cara. A esposa do Runa, cara. Hein, Aladdin, foi tu, mano? Beleza, cara. Eu acho que foi, mano. A esposa do Runa. Ô, mano, comédia, cara. Ei, Tiki, não foi não, né, cara? Você que... Olha lá a história do mod, mano, do Metroid, cara. Não é da esposa, não, mano. Foi eu, não saí, mano. A deficiência fica claro, amigo, velho. Hein, César, pior que eu tinha botado, mano. Eu tentei, eu pensei assim, cara, a cabeça do personagem tava vazando no mod, velho. Tava a Samus, né, o capacete da Samus. E a cabeça vazando, aí tava o cabelo, velho. Aí o cara, se eu botar ela careca?
Cara, a sorte que eu tô dando é que tá meio que dando um trade. Opa. Cara, velho. Senti o cheiro da farofa, mano. Se pegasse, era leitura, mano. Oh. Ó, oh. Oh, ganhou tela, mano. Ah, cara, não confirmei direito. Oh. Ai. É, agora o jogo neutro ficou difícil pra mim, velho. Beleza. Garrão, véi. Tic throw, véi. Fazer um no sábado. Esperar um final de semana pra um torneio ia ser bom, véi. Cara, é esquema, mano. Au. Psycho Knuckle. Caramba, mano, olha esse... Shiryuken! Nossa, que sorte que agora, vem. Dei muita sorte, mano. E resetou, mano. O saguãozinho, meu cara, vem. Eu vou comentar um negócio depois de terminar a luta, vem. Oh, mano. Cara. Que loucura. Caraca, mano. Eu dropei feio, mano. Ei, Klaus, caramba. Ai, mano, veio um Horace Smith ali, tá ligado? Caramba, mano. Que isso, hein? Caramba, hein, ok. Hein, Klaus? Mano, esse Ash Wreck eu mando. O DP de frente, o autocorrect eu faço melhor do que o...
o DP normal, velho. Não sei porquê, velho. Ah, eu prefiro ficar no gancho, ó. Cara, deu pra matar, mano. Gastei barra pra matar ali. Depois dessa eu quero ir pro... Eu quero ir contra o Marcelo e o Clavos antes de sair, beleza, né? Eu não sei porque... Eu tenho dificuldade, velho. Principalmente abaixado. Fazer o Shoryuken abaixado. Olha o setup. Shoryuken. Oh my God. Será que mata? Shoryuken! Dá pra dar, né? Ele tem como fazer até o CA, né? No chão. Esse Ken não tá no seu platina não, velho? Tá em qual nível, cara? Dá ideia aí, mano. Ah, Shoryuken! Wide open. Vou pular lá pra frente. Trocar de lado, tem um... Ué... Web? Ah, verdade, ela segura e dá um pisão. É, né? É isso, né? Ai, ai, ai. Oh! Shoryuken. Gotcha. Oh. Ai, cara. É um de espaguete, velho. Jogar tudo pro lugares aqui, hein. Caramba, mano. Nossa, mano, no backdash. Gana! Nossa, cara, mano, nem funcionou a ativação, mano. Nem funcionou a ativação, cara, nem pegou, velho. Carai, mano. Cara, isso não é negativo, hein? Eu sabia que ia vir isso, véi. Eu falei, não mando nenhuma... Nem... Até o final da luta eu não mando mais Hadoukens, véi. Beleza, cara. Ai.
Ai. Shoryuken. Caramba, mano. Eu vi. Vai na doida mesmo, cara. Não vi, véi. Tô junto com isso. A mãe da joga demorou, o Baco falou, véi. Ai. Caralho. Nossa, mano, que defesa. Ai, que dash. Oh my god. Hands off. Caramba, mano, como é que se acerta toda vez, né? Ai, caramba! Rasgou a Ferminata ali, hein? Guilherme não, cara. A última vez que eu entrei no Dragon Ball foi aquela vez, mano. Nossa, eu jurava que eu ia punir, velho. Bro, ai, cadê meu Greek Wake Rack? Oh shit. Beleza. O cara viu, velho. Oh, o dash. Foi o dash que me matou. Depois do Hadouken, cara. Aí já mandou. Mano, pegou. Nossa, converteu. Tá. Será que dá pra
Não dá. Retardo! Caramba, autocorreco de farofa. Quer dizer, pegou foi leitura, né, véi? Caramba, yokai, véi. Mano, a minha skill é... mudou o lado ali, né? Pegou, cara. Que loucura, mano. Quando vocês estão aí pra fazer o trabalho da facul, beleza, Guilherme. É o Ken com o V-Trigger 1, a corrigir a laje. É jogada de highlight, essa aí, velho. Highlights. Melhores momentos. Nossa, cara. V-Shift, mano. Interessante essa luta aí, velho. V-Shift na farofa, velho. Caralho, velho. Ó, a roupinha lá da Julia tá usando essa aí, velho. Acho que é exatamente essa. Muito boa, cara. Inverteu o lado. Conseguiu a conversão do pulo neutro. Cara, tá muito rápido, velho. Meu cérebro, a partir de meia-noite, já fica um pouco devagar, velho. Tô tentando acompanhar aqui, velho. Fica igual o Piccolo aqui, o Kuririn, tá ligado? O que que tá acontecendo, cara? Olha, ele tá... ativou o V-Trigger, cara. Caramba, velho, esse hit confirm, velho. Dash passou por debaixo do rodo lá, velho. Saiu... meu Deus. Avançou e ativou, meu amigo. Ainda tinha mais coisa pra mim, véi. Yokai, véi. É, só pra esclarecer. Eu acho que o caçador, ele não joga da Argentina, né, véi? Que ele usa bandeirinha, véi. Uma vez eu perguntei pra ele, véi. Depois ele dá a ideia, véi. Ativou o V-Trigger. Não matou. Mas... cara. Vem, Klaus, tem que... esclarecido. Olha o espaguete ali no final, véi. Isso não é negativo. Eu jurava que essa... esse da Júlia era negativo, véi. Gastou a barra. Overhead. Indo por stun, véi. O Dexter vai ter que fazer alguma coisa, né? That's back. A pergunta, Riff, é... você iria dormir e deixar seu amigo fazendo... Lao Shailune? Eu tô vendo pra onde é. Essa pergunta tá indo, cara. Do G2, sozinho, hein? Tranquilo, só meu Deus, cara. Caraca, G2, mano. Que doideira, né? Ô, Rona, cai, né? Bom, se você esperar aí, a gente coloca aí, tipo... depois do saguão aqui, a gente corre pro Dragon Ball, depois o beta lá do... do Street Fighter, e aí a gente joga. Faz um mal, velho. Acho que eu vou ter que ver o esquema só de mudar o save de lugar. Que tá no... no Yu, né, velho? Cara, mas o LoL do G2, mano. É que nem no Freedom United, mano. Eu dei ideia lá pro Ericles. Tava aí com a gente, velho. Vou tentar num dia cedo aqui, velho.
Era o de Ostra, bro. Cara, o de Ostra tá no G2, né? Cara, Honda, quem tá animado aí jogando é o Samuel e o Tiki, velho. Em breve, a gente vai ver os dois no G-Rank, velho. Choken. Nossa, mano, tinha frame pra usar SX. Hadouken. Olha! Caraca, mano, é plus isso? Double Shoryuken, velho. Yokai, velho. Yokai, mano. Tô meio devagar aqui, velho. Passou rápido as informações, velho. Boa, hein, Klaus? Valeu pelas plays, mano. Valeu pelas plays, cara. Foi massa, mano. Em breve a gente vai estar aí no Street Fighter 6, cara, jogando aí, velho. Queria ficar, mano, 6:30, tem que acordar, velho. Você tá no Discord, né, velho? Eu marquei a galera do Street, eu sempre dou ideia lá pra quando for rolar de novo. Não sei se vai ter essa semana, mas fica ligeiro lá, velho. Até mais, mano. Bom descanso aí, velho. Yokai. Eu tô com os dois atualizados. Hein, Runa? Eu fiquei com medo de atualizar o... Tava funcionando de boa. Vou falar pra você do canal, hein? Como começou aqui, hein? E tem a lore do Monster Hunter. Enfim, vou dormir porque tenho que trampar amanhã. É meio que na presencial. Assim, boa noite, boa sorte vocês fazem que o Rio tá. Já atualizou de novo. Depois de as paradas. Beleza, Honda, valeu, mano. Bom descanso aí, cara. Vou dar um spoiler aqui do especial. Sexta. Mas será que o Riffles fez parte do Team Darkseid? Será? Vou criar uma bait aqui, velho. Ah, o Honda vai ficar o LOL e o Chris lá do Team Darkseid, velho. E Honda, você vai sair sem escutar essa, cara? Foi pro lado negro, velho. Será, mano? Mas é, eu vou comentar uma breve interseção aí do Team TDS. Na história, véio. Confirmado lá do lado negro, mano. Seria bom. Eu acho que é do Discord dele, né? Seria bom se eu tenho o Darth Vader lá, né? E se você... E ele com um cafezinho, né? Leaks no Twitter, cara. Ai, mano. Menos 4. Punido com ataque. Foi punição, velho. Garantido. Aladim, cara. Tinha um campeão goiano, né, velho? Só segura. So easy. Shoryuken. Ó, isso confirma aí. Shoryuken. Caramba, caiu no Genjutsu, mano. Shoryu Hepa! O cara tava ligeiro, hein? Ah, nossa, no backdash, cara. O cara tinha só foi a questão de espaço, mano. Se eu tivesse mandado o Horus, eu acho que não pegava, velho.
Ah, eu acho que eu assisti ele. Chore o repame. Cara, é impressionante como isso funciona, véi. Tancando as paradas lá, véi. Tancando? Shuriken. Gotcha. Max and Puga. Nossa, mano. Caramba, o Rolo passou certinho. O cara mandou a corrida certinha, mano. Shiryuken, gotcha. Ah, mano. E o drop, vem. Mano, não sei porque esse agarrão não pegou, vem. Tipo, empurrado pelo Hadouken. Mas não tem área, né? Sei lá. Shuri o repa. Caraca, véi, como? Ah, cara. Oh. Shiryuken. Cara, eu não sei se mata, velho, porque só pegou um hit. Nossa, velho, ok. Eu tinha... fazer o Raffles lá. Tentar fazer o Raffles. Deu bom, mano? Ok, Jesse. Opa! Bro, sem carregar, véi. Caraca, que defesa, véi. Aí otimizou. Ah, me pegou, véi. É, agora é vala? Ainda não. Meu Deus! O cara foi um dash e ainda passou por cima o chute. E melhor que o outro. Calma aí, já li aqui. Oh. Vou gastar essa barra aqui pra levar pro corner. O canto da tela, né? Ficou melhor que o outro dia, velho. Ai, ai, ai.
Retado, meu amigo. Cara, o cara chega, Deus, deixa lá, parou na minha frente, velho. Cara, e agora, mano? Shiryuken. Gotcha. Smack. Shoryuken. Ah, mano. Eu tô vivo ainda. Eu acredito. Eu acredito. Vai. Cara, no último frame. No caso, nas betas, né? Porque agora é demo, né? Não! Ai. Achei que eu ia tomar um grab, velho. Caraca, mano. Esse cara testou minha reação, velho. Mano, foi muito rápido, cara. Eu nem vi, véi. Droga. Como é que é possível, cara? Eu acho que essa eu vou de bala. Ó, tô indo. Comédia, hein, Blackstar? Valeu aí por mais um saguão e eu caí, hein?